Fala, rapaziada, então trazer uma dica aqui hoje para vocês. Barulho de suspensão do Gol G1, G2, G3, G4, G5, Fox, Polo. O que tá acontecendo aqui? Às vezes pensa que é amortecedor, que é bucha, alguma coisa, e não é. Olha aqui, eu tô com esse Gol aqui. Primeiramente, só de ver aqui, você já vê que ele tá faltando batente, certo? Então já tem problema aqui. Vou ter que botar o batente aqui. O que tá acontecendo? Essa pecinha de plástico aqui, essa bendita aqui, ó, além de tá faltando batente, já tá tudo bem velho e tá com folga. O que que acontece? Quando o carro amortece aqui, né, que você passa em ruas buracadas e tudo, essa bendita aqui sobe, certo? Ver se eu consigo reproduzir o barulho aqui. Ela sobe e bate lá naquele pratinho de alumínio lá, tá vendo? Ela bate lá e fica, ó, toque, toque, toque. Dá pra escutar bem aí no vídeo. Então o que que acontece aqui? O certo é fazer a troca de tudo, do coxim que fica ali em cima, certo? A borracha, e fazer a troca aqui do kit batente com coifa e tudo. No meu caso aqui, eu vou só botar o batente, o kit batente. Então eu vou trocar aqui o kit batente com a coifa, e essa pecinha aqui, no meu caso, eu vou eliminar ela. Eu vou tirar ela, que aí vai parar o barulho de todo jeito. Porque mesmo colocando o kit batente aqui novo, fica um pouquinho de folga e ela acaba subindo lá e pegando no pratinho. Então, para evitar aí, para acabar com esse barulho, eu vou tirar ela, porque na verdade ela não tem muito assim serventia não. Essa pecinha aqui é mais para segurar o batente mesmo, entendeu? E como ela é de plástico, nem absorve tanto. Seria mais interessante se o próprio batente pegasse direto lá em cima, porque o batente já é de borracha, né? Aquele PU, aquele material lá já é próprio para absorver o impacto. Então, pessoal, a dica é essa aí. Se tiver com barulho aí na suspensão do carro, dá uma olhadinha que quase certeza é isso, viu? Na parte traseira é isso.